Olá, pessoal, vamos à nossa aula de hoje de matemática, tá bom? Observem o que eu tenho a dizer a vocês nessa animação que fiz para vocês, durante a aula de hoje, uma explicação breve, mais teórica, e posteriormente darei uma explicação mais aprofundada. A porcentagem ou percentagem representa uma razão cujo denominador é igual a 100 e indica uma comparação de uma parte com o todo. O símbolo porcento é usado para designar a porcentagem. Um valor em porcentagem pode ainda ser expresso na forma de fração centesimal, denominador igual a 100, ou como um número decimal. Pois bem, né, gente, como já falado anteriormente pelo meu bonequinho em forma de animação, a porcentagem ela pode ser dita, feita em duas formas, na forma de fração e de número decimal, que é esse número aqui que tem vírgula. Por exemplo, 0,3, número com vírgula, número decimal, que já estudamos anteriormente, que já expliquei, né? O símbolo dela é esse daqui, porcentagem, tá? É esse tracinho com esses dois pontinhos. Não confunda com a divisão, viu? Pode confundir com o símbolo da divisão. Observem o sentido. A divisão, o tracinho é deitado e dois pontinhos, tá? Isso aqui é a divisão. A porcentagem não, já é o tracinho em pé e dois pontinhos, viu? Não confundam o símbolo da porcentagem com a da divisão, ok? A nomenclatura. Então, vamos lá. Só para saber, o primeiro aqui, não se confundir. Esse daqui é o da divisão. E o segundo aqui é o da porcentagem, vou chamar de por, tá bom? Divisão e porcentagem, são dois símbolos diferentes, ó. Um é deitadinho, o um tracinho, e outro é em pé. Não vão confundir o símbolo da divisão com o da porcentagem, não, ok? Aí, pois bem, vamos ao que interessa. Ela é em forma de fração e decimal. Tia, como é que eu transformei aqui esse 30% de 30 sobre 100? Porque esse porcento aqui, ele dá a noção a gente de quanto? De 100. Então, se não dá a noção de 100, então 30 vai ser o 30 por 100. Se fosse 20, 20 por 100. 15, 15 por 100. E assim sucessivamente. Ou seja, é o número que está lá com a porcenta, com, ao lado da porcentagem. Isso dividido por quanto? Por 100, né? Com o denominador 100, certo? E como é que eu fiz isso aqui virar 0,3? Vai virar o decimal. Justamente, eu peguei a fração, né? Transformei ela para decimal. Para eu chegar aqui no decimal, tem que partir da fração. Por que que deu 0,3? Porque eu peguei, ó. Observe, eu peguei o 30 e dividi por 100. Peguei esse 30 aqui, ó, dividi por 100. Aqui, porque, ó, como eu já disse várias e várias vezes para vocês, a fração ela representa uma divisão. Opa, uma divisão, né? Pronto, então vamos ver aqui. Será que eu posso, tia, dividir 30 para 100? Não, porque o 30 é menor. Como eu não posso, eu vou acrescentar aqui um zero, pedir aqui um zero emprestado. Esse zero que eu pedi emprestadinho, vou repor ele bem aqui, debaixo do 100, com o zero e uma vírgula, tá? Aí ficou 300 dividido para 100. Quantas vezes 300 cabe dentro do 100? Três vezes, né? Se eu somar 100 mais 100 mais 100, somar três vezes. Vai dar justamente quem? 300, né? Então, 3 vezes 100, 300. Para 300, que era o que tínhamos antes. O que é que nos restou? Nada, né? Então, a forma decimal é 0,3. Até que a forma decimal de 30% é 0,3, ok? Vamos a alguns exemplos. Escreva as porcentagens abaixo na forma de fração e decimal. Ou seja, eu quero assim e assim. Primeiramente, 20% forma de fração. Isso aqui vai ser igual a 20 dividido para 100, né? Ou seja, 20 dividido para 100, porque é porcento. Porcento é a idade de 100. E agora vamos fazer o decimal. Para fazer o decimal, eu vou partir da fração. A fração não é 20 sobre 100? E só que isso aqui representa o quê? Uma divisão, né? Vai ficar 20 dividido para 100, né? Pronto. Aí, eu não posso, né, dividir 0 para 20 para 100, né? Então, como eu não posso, passa aqui um zero emprestado. E esse zero emprestado, eu reponho aqui ele com uma vírgula, zero e uma vírgula. Aí, ficou 200 dividido para 100. Quantas vezes o 200 cabe dentro do 100? Duas vezes, né? Porque se eu somar 100 mais 100, dá 200, né? Ou seja, eu somei o 100 duas vezes. Então, dá 2, né? Ou duas vezes 100, 200. Para 200, o que é que nos restou? Nada, né?
Então, aqui, o 0,2 é a forma decimal. E o 20 sobre 100 é a forma de fração. Fração e decimal. Beleza? Agora, vamos fazer o mesmo com o 35%. 35%, gente, em fração é como já expliquei para o outro. 35 sobre 100. Ou seja, pegou 35 aqui e dividi ele por 100. Porque o 100 é como se fosse o. Como se fosse, não. É o que equivale à porcentagem, que é o 100. Certo? Isso aqui é a fração. Agora vamos fazer o decimal. O decimal vai ser 35 dividido para 100, né? Vou transformar isso aqui na divisão. Pronto. Aí eu vejo, observo. Eu não posso dividir 35 para 100, né? Porque 35 é menor. Sempre tem que ver isso. Número ser maior ou menor. Não posso dividir 35 para 100, né? Então, o que que vai acontecer? Peço aqui um zero emprestado. E esse zero que eu pedi aqui emprestado, repõe o quê? Com zero e uma vírgula bem aqui. Então, ficou 350 dividido para 100. Quantas vezes o 100 cabe dentro do 350? 35 vezes. Porque se eu somar o 100 35 vezes, vai dar justamente quem? 350. Ou 35 vezes 100, 350. Para 350, o que que nos resta? Nada, né? Mas, tia, será que é 35 vezes mesmo que cabe aqui o 100 aqui dentro? Vamos checar aqui rapidão. Se eu pegar aqui, ó, o 100 vezes 35. Vamos ver se dá 350 mesmo. Vamos lá, rapidão. Primeiro com o 5, né? 5 vezes 0 dá 0, né? 5. É 3, 5 vezes 0 dá 0, 5 vezes 0 dá 0 de novo. E 1 vez 5 dá 5, né? Beleza. Aí aqui vamos ver. Agora com 3. 3 vezes 0 dá 0. 3 vezes 0 dá 0 de novo. E 3 vezes 1 dá 3, né? Se eu somar aqui, dá a nossa cara. 350, né? Que é o que tínhamos antes, né? Então, pronto. Isso aqui, o 35, cabe 100 vezes dentro do 300. Cabe, o 100 cabe 35 vezes dentro do 350, né? Então, 35 na forma de 35% na forma de decimal é 0,35, certo? A mesma coisa, agora vamos fazer o mesmo passo com 25%. 25% em fração, 25 sobre 100. Certo? Em decimal, pego 25, divido por 100. Mesma coisa. Peço aqui um zero emprestado, porque não vai dar para dividir, que é menor. Reponho aqui com zero e uma vírgula. Quantas vezes o 250 cabe dentro do 100? 25 vezes, né? 25 vezes 100, 250. Para 250, nada, né? Então, pronto. Aqui a fórmula decimal é 0,25, ok? Último exemplo. Calcule o valor das porcentagens. Vamos lá calcular o valor das porcentagens. Digamos que eu queira saber quanto é 25% de 80, né? Primeiramente, a gente já sabe que. Primeiramente, vamos transformar aqui o 25% em fração. 25% de fração é 25 dividido para 100. Mas eu não quero de 80. Esse de 80 nos dá uma ideia de multiplicação. Então, vai ser vezes 80. Isso aqui vai ser igual a quê? Multiplicar 25 vezes 80 e dividir por quanto? Por 100, né? Fazendo aqui, 25 vezes 80. Primeiro com 0. 0 vezes 5, 0. 0 vezes 2, 0, né? Agora vamos fazer com 8. 8 vezes 5, 40. Vai 4. 8 vezes 2, 16. 6 com 4 dá 20, né? E agora vamos somar para achar o resultado final. A conta aqui. 0, 0, 0, 2. Então deu o quê? 2.000, né? Então aqui em cima, essa multiplicação 25 vezes 80 deu 2.000. Então tá aqui 2.000. Vou dividir isso aqui por quanto? Por 100. Agora vamos à tática do cancelamento, ó. O 100 aqui não tem dois zeros, né? Então eu posso cancelar aqui. Assim, dois zeros do 100 com esse dois zeros aqui do 2.000. Aí ficou só o quê? 20 dividido para 1. Só que 20 dividido para 1, só tem 20.
É dividir apenas para a pessoa, dá o próprio 20, né? Então, quer dizer o quê? Que 25% de 80 é 20, né? Agora, com 50%. Agora, vamos fazer aqui. 50% de 120. 50% é 50 dividido para 100, né? Vezes o 120, né? Que é o que eu quero lá. Pronto. Agora, vamos fazer essa primeira conta aqui. 50 vezes 120. Ou 120 vezes 100, né? Que é a mesma coisa, que a multiplicação ela é comutativa. Não importa a ordem que encher de fator, sempre vai dar o mesmo resultado. Então, vai ser 120 vezes 50. Certo? Para não fazer todo aquele passo a passo, a gente tem uma técnica. Vamos para uma multiplicação de dois números, tem uma técnica que eu vou ensinar a vocês. Eu esqueço, a priori, esses dois zeros aqui, tá? O zero do 120 e o zero do 50, eu multiplico só 12 vezes 5. Como se esses dois zeros aqui, eles não existissem. Se eu fizer, ó, 5 vezes 2 dá quanto? 10, né? Vai 1. 5 vezes 1, 5, mas o que subiu, 6. E eu não esqueci, assim, dois zeros aqui, né, no começo? Dois zeros que eu esqueci, eu só acrescento. Então, ficou o quê? 6.000, né? Então, pronto. Então, aqui ficou 6.000. Dividido para quanto? Para 100. Novamente, técnica do cancelamento. Vou cortar os dois zeros do 100 com os dois zeros do 6.000. Aí ficou só 60 dividido para 1. Que isso aqui vai dar o quê? 60. Então, 50% de 120 é 60, certo? Mas teria uma formazinha mais prática de você fazer isso sem dividir, nem multiplicar, nem nada. Vou ensinar agora a vocês. Eu pego qualquer número. Agora eu vou pegar aqui qualquer número, tá bom? Pra vocês. Vou pegar aqui o número 40. Certo? 40, gente, na porcentagem, ela é o 100% da nossa porcentagem. 40, o número que eu pegar, sempre vai ser o 100%. Sempre vai ser o valor total. O valor total é sempre de 100%. Se eu quisesse 50%. Certo? 50% de 40. Eu observo o quê? Que 50% é a metade de 100, né? Se 50 é a metade de 100, então vamos pegar a metade de 40. Quanto é? 20, né? Então, 50% é 20. E se eu quisesse 25%? Eu observo 25. É a metade de 50, né? Então, se a metade de 25 é 50, a metade de 20 é quanto? 10. Então, 25% é 10. Ok? E se eu quisesse, por fim, 75%? 75%. Eu observo que 75% é a soma do 50% mais o 25%. 50 mais 25 não dá justamente isso aqui, 75%. Então, pronto, para achar quanto é 75%. 75%, basta eu somar o valor que equivale a 50% com o valor que equivale a 25%. 20 mais 10 dá 30, né? Então, 75% equivale a 30. E esse daqui, pessoal, é um jeito mais prático de você calcular as porcentagens de uma forma mais fácil, sem utilizar todo esse procedimento aqui. Mas eu aconselho a vocês a fazer esse procedimento aqui, que esse procedimento aqui, ele não tem erro, não tem como sair errado, certo? Que aqui você pode se confundir em algum passo. Mas tá aí, fica a dica aí de duas formas de como calcular uma porcentagem, ok? E aprendemos também a forma, transformar ela em forma de fração e decimal. E essa foi a nossa aula de hoje, espero que vocês tenham entendido. Beijos a todos!